Olá, gente, tudo bem? Para quem não me conhece, eu sou o Emerson, consultor automotivo, especialista em avaliação e procura de veículos usados. Fizeram uma pergunta interessante para mim e eu resolvi compartilhar com todos vocês. Um seguidor do canal tem um veículo 2019 com 60 mil km original, câmbio automático. Ele substituiu o óleo do câmbio e depois da substituição, o câmbio começou a fazer alguns ruídos esquisitos. Gente, é assim, a não ser com uso severo que você tem que substituir o óleo do câmbio antes, geralmente na metade do recomendado, mas se foi um uso normal, metade cidade, metade rodovia, eu acredito que, veja bem, é sempre bom você levar o veículo para um especialista, mas que foi colocado o óleo errado no seu câmbio, tá bom?